Erfahrungen, dass du vor dem assim como tem várias pessoas agora ouvindo aqui dentro, estamos aqui em Belo Horizonte, tem gente ouvindo a gente no Ceará, no Rio Grande do Sul, São Paulo, Rio, Espírito Santo, Bahia, e nós agradecemos e abraçamos a todos que estão nos acompanhando, até fora do país. Da mesma forma, não se preocupe, Belo Horizonte, também estão ouvindo agora, como todos de outros locais, normal, tranquilo. Eu mesmo tenho dito aqui várias vezes, no início da madrugada,